Brasil, nós estamos aqui fazendo mais um vídeo para vocês. Hoje é o aniversário do Natal Fusca Clube, que está completando 3 anos. Foi criado no dia 30 de janeiro de 2014. E hoje está fazendo 3 anos, nós estamos aqui comemorando, fazendo toda a preparação aqui como vocês estão vendo. E aguardando a galera que está vindo para a nossa confraternização de aniversário, beleza? Aí vocês ficam com as imagens e é nóis. Hoje é o quê? Aniversário do? Olá, Alexandre! Natal Fusca Clube, 3 anos! Todos! E a galera aqui, meu amigo, tá? Trabalha! Firme e forte! Ali é a fusqueira e aqui é a fusqueira. Não é não?
Como é que é o desafio? Eu disse que quem carrega gasolina não vai andar mais sobre a rua. Meu amigo. Aí, papo, desafio, aí. E aí? É coragem. Exato. Certo? Eu tenho um pezão. Eu tenho medo. Eu morro de medo. Tá gravado. Então puxa o seu carro. O branco, né? Eu disse assim, ele vai embora. Quando ele voltar 12 quilômetros, ele liga pra mim. Fechou. Só o quê? Não escutei não. Repita aí, por favor. Ele está bom. Aí, papo. Ele falou que tu foi do sol. Eu sou respeitado. Do sol de Piauí. Aí, ó. Porque ele era alto, mas agora a gasolina. Aí, papo. E aí? Vai ficar calmo, papo. Se defenda, papo. Calma, sabe por que você me respeita? Eu sei disso, então. Vamos sempre respeitar. Agora, aquele que você respeitar esse. E você, eu sei. Eu tenho uma história muito decente. A gente se encontrou na época lá, meu irmão. Lembra? Lá em Campo. Eu fiquei atolado, você foi embora. Olha o dedo. Esse dedo é sucesso agora, viu? E essa aí foi nossa confraternização do Natal com o Secundo. Agora foi...